aqui nós vamos jogar água agora, varremos, né? Lavar todo o pó que lixamos, lixadinho, bonitinho, nós a lixada. Olha aí os buracos que ainda tem. Vai dar a primeira mão. Ó. Agora. Ó. Tá ficando bonito já. Primeira mãozinha. Vamos usar a segunda mãozinha agora. Vamos pôr um pouco de cimento de corda em cima. Já usamos um pouquinho desse. Agora vai pegar mais um pouquinho. Então vamos lá. Vamos ver como processar essa coisa agora. Olha lá. Era bom se o senhor já fosse o tamanho exato, né?